Após muitos anos, a gente pode ver o reencontro de Rudels com seu pai Paul. Porém, esse reencontro não acabou nada bem. Nosso querido Prota acabou agredindo seu pai de uma maneira muito, mas muito bizarra. E ele foi separado por sua irmã que ele reencontrou naquele momento. E nesse episódio eu vou te contar se Rudels e Paul vão fazer a paz e a batalha entre Paul e uma criatura misteriosa. Ficou curioso? Vem comigo! E aí, pessoal, beleza? Ricardo Pimenta. Como vocês estão? Espero que estejam muito bem. Galera, Muxuco tem receita tá sensacional. Eu tô acompanhando o um mangá e eu tô trazendo um review para vocês. Eu comecei no capítulo 30 e hoje vou trazer para vocês o capítulo 35 e 36 te contar tudo o que tá acontecendo nessa história. Se você não assistiu os outros vídeos antes de ver esse vídeo, dá uma pausa nele, clica no primeiro comentário fixo aí. Vai para uma playlist e seleciona o capítulo 30 e vem trazendo, assistindo. Senão você vai ficar meio perdido. Hoje eu vou contar para vocês o que aconteceu após o Rudels. Ter batido no seu pai. O Rudos foi lá, agrediu seu pai, eles brigaram, aconteceu uma treta danada e no final a gente viu que sua irmã apareceu. sabe, Depois de vários anos, a gente vê sua irmã linda aparecendo ali. Esse reencontro, porém, numa situação meio crítica. Vou te contar tudo. Esse capítulo ficou sensacional. Confesso para vocês que arrancou um pouquinho de lágrima em mim quando eu tava lendo. Sabe, eu acho que esse também vai ficar meio assim emocionado. Esse capítulo vai ser sensacional. Mas antes de qualquer coisa, cento o no like, compartilhe esse vídeo. Se for inscrito, ativa o sininho. Se não for inscrito, se inscreva nesse canal. Vou trazer muitos vídeos de Muxuco Tensei. E diz aí embaixo nos comentários o que você tá achando dessa história, o que você tá achando da atitude do Rudels, do seu pai e quais vídeos que você quer ver de Muxuco Tensei. Diz aí embaixo que eu respondo todo mundo, Deixe coração para todo mundo, like e bora nessa aventura. Galera, esse capítulo se inicia ali após esse momento onde o Hudeus realmente agrediu seu pai, bateu nele ali, porque eles tiveram uma discussão ali no boteco, o pai dele tava meio bêbado, mas lançou umas verdades na cara dele, o Ruders foi pra cima do seu pai, e no final a gente viu sua irmã aparecendo ali, defendendo o pai dela, sabe? E a gente vê que Rudels se choca, porque tem anos que ele não vê sua irmã, e sua irmã já tá grande. Quando o Hudeus viu ela a primeira vez, quando ela era é criancinha, era um bebê. E quando isso aconteceu, essa tragédia de Maná. Tem quatro anos que o Rudas não vê sua irmã. Então ela era um bebezinho e hoje ela já é uma criancinha de mais ou menos cinco anos de idade. Muito, mais muito linda. Nesse momento, o Rudas tenta abraçar ela, fala assim: pô, sou seu irmão, você não se lembra de mim, você era muito pequenininha. E ela tá muito nervosa com ele porque, pô, ela, é a primeira vez que ela tá vendo seu irmão e seu irmão tá batendo o pai dela. Então ela defende a situação, fala que não quer ver ele mais porque tá batendo o pai dela. De repente, ela abraça seu pai, começa a fazer carinho, fala assim: Pai está machucado, você está bem? Não fica assim não. E ela começa a tentar curar o pai dela assim, é muito engraçadinha. Ela começa a dar uns beijos no pai dela. A gente vê que ela é muito mais muito carinhosa. Nesse momento, o Poe se levanta e começa a explicar pro Rudels, que na verdade ele sabia que o Rudus estaria vivo, porque o Rudus é muito inteligente, ele confia muito no Rudels, mas ele achou que o Rudus estaria tipo ajudando ele na missão tipo, resgatando as outras pessoas que tinham sumido naquele lugar. Mas na verdade o Rudus nem sabia do que estava acontecendo. O Rudels tinha que ter ido na guilda, cara. Eu quero te explicar isso. O Rudels foi muito burro. Então, ele não pensou nisso, e o Poe achou que o Rudus nesses anos estava procurando pessoas, principalmente sua mãe, né? Que eles não encontraram ainda, aquela empregada e a outra irmã do Rudels. Cara, então, na verdade, o Poe achou que o Rudels estava procurando, e o Rudels chegou de mão vazia. Tipo, o rudus chegou lá com a calcinha na cara, pô. Imagina a situação. Então, o Paul explica isso né? Por Rudos, Rudos começa a entrar numa depressão danada e fica muito triste. Então o pouco começa a cobrar muito do Rudos e Rudos sai correndo, chorando em lágrimas. Ele passa pelo portão, ele sai correndo. Então Rudos bate o ombro no Giso ali correndo pelo caminho. O Gizo estava indo em direção àquela guilda ali. Na verdade, ele já sabia que o Paul estava ali e o Rudos ia se encontrar com ele. Ele achou que seria um encontro legal, mas não, cara, o Paul quebrou. Então o Gizo vai para aquele lugar, aquele barzinho ali, reencontra o Paul novamente. Gente... <síntico> E nesse momento o Gizo chega na guilda ali começa a conversar com o Paul. Fala assim: Ei, Paul, como que você está? Eles começam a discutir ali um pouquinho, conversar. Aí o Paul nem dá muita ideia para ele. Aí, o Gizo pô, como que você trata seu amigo assim depois de muitos anos, tudo? E o Paul fala assim: ah, tudo bem, eu sou assim mesmo, sou meio ignorante tudo. E o Gizo fala assim que ele conheceu o Rudels. Nesse momento, o Paul fica espantado, pô, como que você conhece meu filho? Ele fala que reencontrou o filho dele, que na verdade o Gizo tava atrás da família do Paul. Sim, esse cara aí, na verdade, ele foi preso ali para encontrar o Rudeus. Ele tava atrás da família do Paul todos esses anos tentando achar. E ele encontrou o Rudeus. Na verdade, o Gizo que levou o Rudeus para aquela cidade de propósito, cara. Então, ele que reencontrou o filho do Paul. E o Paul fica espantado porque nem o Paul conseguiu encontrar ninguém naquele momento, né? E o Jesus começa a tipo questionar o Paul. Por que que o Paul tratou o Rudeus mal? Porque o rudels é uma criança boa, entendeu? Então o Paul começa a desabafar com ele ali, explicando tudo o que aconteceu naquele período. Então a gente vê um flashback do Paul de tudo o que aconteceu com ele naquela catástrofe de maná, cara. A gente vê o Paul juntamente com sua família ali, almoçando, sabe? Trocando uma ideia. E de repente o Paul começa a discutir com sua esposa, que fala que ele é meio grosso, que ele não consegue abraçar seus filhos. Então sua esposa dá aquela nenenzinha pra ele, a irmã do Rudels segura e falar abraça a filha, curte ela, ela é muito bonitinha. O Paul é meio ignorante no sentido assim, sabe? Ele é aqueles pais mais antigo tudo, mas não é que ele tá errado, ele aprendeu a ser assim. Então ele começa a abraçar sua filha e de repente vem uma luz em direção à sua casa. E aquela luz envolve o Paul e de repente o Paul juntamente com sua filha, deu sorte que tava com ela nos braços, aparece em outro lugar, galera. Mas diferentemente do Rudels, o Paul apareceu uma região tranquila, ele apareceu numa clareira ali com sua filha não tinha nada de monstro não tinha nenhuma situação e estava um pouco próximo à sua cidade ali então ele conseguiu um cavalo emprestado chegou na sua casa e tudo tinha desaparecido todo mundo daquela cidade daquele reino tinha desaparecido e depois daquele momento o Paul né ele juntou o resto de energia que ele tinha ele ficou muito preocupado, tinha que cuidar da sua filha, que ainda era um bebê. Você quer que você entenda isso? O Paul tinha um bebê na sua mão. O Paul era um guerreiro. Ele poderia, a qualquer momento, ir pro continente, para outros lugares, mas ele tinha um bebê para ele cuidar. Então ele ficou com aquela criança, ele formou uma equipe ali para resgatar as pessoas que tinham desaparecido. Então o Paul começou a procurar imediatamente todo mundo, inclusive sua família. Porém, o Paul tinha uma coisa na mente dele que eu não consegui entender. Eu consigo entender sim. O Paul, a última pessoa que ele queria procurar era o Rudels. Aí você vai ficar assim, pô, o Ruders e tinha que procurar o Ruders primeiro. Não, galera, é porque o Ruders, na verdade, era o mais forte na opinião dele. A sua mãe era muito prioridade, a sua outra filha, a empregada, as outras pessoas da região. E ele pensava que o Ruders é muito forte, porque ele confia muito no Ruders. Ele é um babaca, porque o Ruders era uma criança. Mas mesmo assim o Paul confia tanto no Ruders que ele fala assim: não, o Ruders, tô de boa, Eu vou mandar umas cartas pra guilda e o Ruders vai procurar outras pessoas e me ajudar. Ele confia muito no. O Hudeus, cara, ele tem uma confiança muito grande. Isso é bom e ruim. Foi bom porque a gente vê que ele gosta do filho dele, confia. Ruim porque o Rudels é uma criança, pô. O pô é muito louco. Até aí tudo bem... Então o Paul começou uma viagem... Buscando várias pessoas... Ele salvou várias vidas... O pão um guerreiro cara... Um guerreiro muito excepcional... Ele salvou várias vidas... Salvou várias pessoas... Mas nunca que ele encontrou... Ninguém da sua família... Somente a sua filha que já estava com ele... Ele não encontrou ninguém... E ele começou a entrar numa depressão... que ele começou a imaginar que sua família estaria morta... Ele imaginou o Rudeus morto... Ele imaginou a sua esposa morta... Ele começou a viajar... Viajar depois de meses... E ele entrou no alcoolismo... Então ele começou a beber, beber muito, beber. Não que ele tava certo, cara, mas ele entrou numa depressão, gente. A gente já vê os muitos pais da gente, sabe, pessoas aí que depois que acontece coisa ruim na vida da pessoa, a pessoa entra no alcoolismo, nas drogas. E ele entrou na depressão, cara. E ele começou a beber. Mesmo assim, ele continuou sua jornada procurando pessoa, procurando. E sempre que ele recebia uma carta ali com as pessoas que morreram, porque tinha muita gente que caiu em lugar perigoso, morreu, ele começava a ler, sabe, qualquer aperto no coração de qualquer momento ver o nome da família dele ali, né galera, ele entrou na depressão, ficou anos e anos e salvou muita gente, mas na mente dele, ele achava que o Rudeus estaria bem e ajudando ele, cara, todo momento ele confia muito no seu filho, e nesse momento a cena volta, né, para a atualidade, o Jesus continuando conversando com ele, fala, ah tá, entendi o que aconteceu, aí o Giso fala assim, vamos dar um rolê aí, vem comigo dar um rolê. aí ele leva o Poul para um lugar assim meio separado num lugar sabe meio sujo e tal e ali tem uma criatura muito forte um monstro né que habita aquele lugar e de repente aquele monstro vai para cima do Poul e do Gizo e de repente eles sacam sua espada vão para cima do monstro é um monstro de categoria B depois eu vou trazer para vocês a classificação de categorias nesse universo vai ser um vídeo insano cara mas no momento vamos ficar nessa parte e chega aquela criatura então o Poul mas ele com muito Muita dificuldade, conseguem vencer aquela criatura. O pessoal, eles vence, ele começa a suar um pouco ali. Então Jesus vira para ele e fala assim: "Você achou esse monstro difícil?" Aí o pô, ah, difícil, mas normal tudo". Então ele vira para ele e fala assim: "Seu filho foi levado para o continente demoníaco ali e tinham várias criaturas iguais e mais fortes que essa para ele enfrentar diariamente numa terra que ele desconhecia, tinha que tomar conta da Ares que ela era inferior no momento e ele conseguiu retornar. Você acha que foi fácil pro seu filho e o Gizo começa a meter a bronca no pai do Rudeus, no povo ali, começa a falar com ele, então o Jesus fala para ele, eu entendo que o Rudeus é muito inteligente, muito poderoso, sabe? Que ele é acima da média de outras crianças, mas ele é uma criança de 11 anos de idade. Você não poderia ter pensado assim, Paul. Ele é uma criança, por mais que ele é muito forte, ele é muito inteligente, estrategista, ele foi o lugar mais perigoso desse universo. Então não tinha como ele procurar alguém, ele tinha que retornar para casa, ele é uma criança. E o Paul começa a pensar, dar aquela dor no coração, ver que ele tá errado, e o Jesus vai embora, fala assim, ó, não bebe mais, não quero que você bebe mais, volta para casa toma um banho, e amanhã você decide o que você faz, o Rudels tá em tal lugar se você quiser visitar lá, você visita se você não quiser, você faz o que você achar melhor, e o Giz vai embora, nesse momento falo, Pô, o Gis é muito foda, cara tipo, aquele cara que chegou pra fazer a diferença nessa história, cara, ele é muito legal carismático pra caramba, então a gente vê o Paul acordando outro dia, ele decidiu não beber, porque ele viu que tava errado, ele tava sabe, muito embriagado, ele perdeu pro Rudels por causa disso, tá galera? Não fica achando que o Paul é fraco, não. Ele é superior ao Rudas. Mas estava muito bêbado. E também deixou o Rudas meio que bater nele naquele momento ali. E o Paul parou de beber naquele momento. Deixou o álcool sair do corpo dele. E ele começou a refletir. Tudo o que aconteceu na vida dele, galera. Ele começou a refletir aquela situação, o jeito que tratou o Rudels, o como que sua esposa teria tratado o Hudeus naquele momento. E ele começou a entrar numa bad danada. Ele começou a entrar numa depressão. Ele falou assim: Pô, eu magoei meu filho, sabe? Ele é uma criança. Ele começa a ver que ele errou. Por mais que ele tinha uma boa vontade, o Paul, mas o Paul errou naquele momento. Então o Paul decide ir naquele lugar que o Rudels está, naquela estalagem, conversar com ele. E nesse momento a cena corta pro Rudels, ele tá na frente de um rio. Ali, pensativo, todo triste, todo numa depressão, numa bad. E de repente a Ares e o Gerd encontram com ele ali e pergunta: Rudas: o que aconteceu? Por que você tá tão triste? E de repente o Rudas conta para eles tudo o que aconteceu, galera. Ele explica a situação. O Rugerd fala que entendeu, mas que o Rudas não tem culpa sobre aquilo, porque tinha muitas criaturas fortes, e aí ele fala que quer ficar sozinho. O Rudas vira pro Rugerd pra Ares e fala assim: Me deixa sozinho, eu tô muito mal, tô numa bad, sabe? Eu fiz errado, e de repente o Rugerd vai embora. Então a Alice chega e dá um abraço no Rudas, cara, ela abraça ele bem forte, Fala assim, Rudas, não fica triste, pode contar comigo, eu tô com você todo momento, mesmo que todo mundo te abandone, eu tô com você, eu gosto de você, sabe? E a gente vê que rola um clima, sabe? A gente vê, eles não. Ele fica numa bad, ela fica abraçando ele ali. Mas você vê que ela realmente se importa com ele nesse momento. Que ela ama ele, que ela gosta de verdade dele. Ele também gosta dela, mas ele quer ficar sozinho naquele momento. Então ela vai embora. Então ele volta pro seu quarto e dorme. Então o um dia passa pro outro dia e Rudolph tá acordando ali. Ele é levado pro lugar de refeitório, ele não quer nem se alimentar. E na hora que ele chega naquele lugar, ele reencontra o Paul. Seu pai está naquela mesa para pedir perdão para ele. O Rudolph não quer Senta na mesa, mas com muita dificuldade. Ele acaba sentando e o Paul começa a conversar com ele. E antes que o Paul fale, o Rudels começa a pedir perdão, ele começa a pedir desculpa. Ele fala assim: Paul, eu errei. Eu deveria ter procurado minha família. Eu sei que você tá mal porque todos esses anos está procurando por a nossa família por algum sobrevivente e eu não ajudei em nada. E o Rudels começa a desabafar, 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 desabafar. De repente, o Rudels olha para a cara do Paul e você vê o Paul todo triste com um semblante morto. Sabe, a gente vê Paul todo lesado. Porque o Paul, o álcool já saiu do corpo dele e ele tá sofrendo por ter tratado o Rudels mal naquele momento. E o Rudels olha para ele e o Rudels entende aquela situação. Que o Paul também tá mal. E a gente vê um flashback do Rudels lembrando o seu passado quando ele era obeso que ele sabe se excluiu da sociedade o próprio Rudus quando ele era gordo, ele se excluiu da sociedade, não queria conversar com ninguém porque ele era gordo, porque ele sofria bullying entre aspas, e também fazia o um auto bullying nele e quando um amigo foi conversar com ele, ele tratava mal seus amigos, ele tipo assim, galera, além de sofrer bullying, ele tratava todo mundo mal, rudes na vida real, quando ele antes dele morrer, ele tratava todo mundo mal. E ele começou a lembrar disso, falou: Pô, eu não posso ser como eu era, eu tenho que tratar meu pai bem. De repente, o Ruders pula no pai dele, dá um abraço, fala assim: Pai, eu te amo, eu gosto de você, eu preciso de você. O povo fica sem entender nada, então o Paul também começa a abraçar ele, começa a pedir perdão pelo que ele falou. E o povo começa a chorar, chorar, chorar muito. E o povo fala assim: Eu te amo, Ruders, eu te amo, Ruders, eu preciso de vocês. Começa a se abraçar, a se abraçar ali. E os dois, sabe? É muito lindo esse momento, cara. Eu confesso para você que a reconciliação. A dos dois foi linda, cara. Foi lindo, foi lindo demais esse episódio. Os dois se reconciliando ali, se abraçando, o Paul tratando ele como filho, o Rudas tratando ele como pai, e os dois novamente, igual a gente viu no primeiro episódio, no segundo episódio no Chuco Tensei, sendo pai e filho como amigo. E aí, pessoal, vocês gostaram desse capítulo? Eu particularmente adorei: monstros, romance com a Ares e Reconciliação com seu pai. Capítulo fantástico. Meta de 5 mil likes pra me trazer mais capítulos pra vocês. Quando vocês bater 5 mil likes, galera, vou trazer o capítulo 37 e o capítulo 38 pra você, que vai explodir sua mente. Até a próxima, que? Valeu!